Oi, minhas amigas e meus amigos. Olá, gente, tudo bem? Bom dia a todos. Começando mais um vlog, né? Verdade, começando mais um dia aí, né? E a impressão que dá é que a gente, tipo assim, não troca mais de roupa. Não lavei a roupa, tô usando roupa suja. E não, querida. Eu tô com esse vestido aqui porque eu já lavei ele ontem. Já secou, já usei de novo, entendeu? Né, jovem? Porque eu gosto de usar ele, né, gente? Caso eu é confortável. Botei ele de novo, mas aqui é outro vídeo, outro dia, tá? A gente dormiu na casa da Lu. Vim agora pra casa com a minha mãe, porque eu falei pra ela desde ontem. Mãe, eu vou tomar café com você, então a gente já veio já, né, pra cá. Ontem a gente tomou café com a Lu e hoje aqui com a minha mãe. E hoje eu acordei com a garganta um pouco inflamada. Aí a Lu me deu um remédio lá no ibuprofeno, sabe, comprimido. Tomei um agora, ela deixou comigo pra poder tomar mais tarde, mais. E eu dei um amizinho já, sabe, não chegou a inflamar muito, mas tava começando, sentindo dorzinha. Tomei logo o remédio pra cortar, né. Que misericórdia, eu quero conversar, eu quero aproveitar, não quero ficar com dor de garganta. Mas eu tô vendo que minha voz tá meio assim, tá meio ruim, enfim. Minha mãe, eu tô bem, glória a Deus. Lari ficou lá na casa da Lu, com as meninas, deixei porque ela queria brincar, aproveitar, né, jogar um pouco, né? Verdade. Ela já tem saudade embora já. Né? É. Eu acho que a gente vai embora depois de amanhã, parece, uma coisa assim. Então, a gente deixa ela aproveitando um pouquinho, né, com a Lu. E é isso, né? A gente vai ficar com minha mãe. Hoje a mãe tá fazendo mocotó. O Job ama o mocotó que a mãe faz, hoje ele vai aproveitar. Mocotó é 10. Né, Job? Agora vai aproveitar o mocotó da sogra. Ah, sim, vamos comer o mocotó. E hoje tá um dia meio frio aqui, gente, em São Paulo. Vixe, vai estar ótimo pra comer o mocotózinho. Tá achando frio? Tá achando calor hoje. Não, porque tá bem fresquinho, um vento bem frio. É assim. Comparado à Bahia, mas ele quer tá dizer. Gelado, né? Porque hoje tá calor, hoje pra você sair um solzinho, ó. É. Mas tá ventando muito. Mas tá bem nublado também, né? Tá um sol misturando com nuvem, olha lá o sol batendo. Tem hora que bate sol, né? Porque você tá vendo a frente fria do sul do Brasil. Mas é isso mesmo, diz que tá tendo um negócio na Santa Catarina, parece. Olha, a tia Mabra chegou aqui com mocotó. Deixa eu ver, tia. Já chegou. Olha aí, tô falando pra vocês. Olha como é bonitinho o mocotó, bem branquinho, né? Ei, Job, é hoje, hein? No caldo mais tarde. É. Aqui, ó, minha mãe aqui, mas a tia Mabra aqui, ó. Bom dia, mãe. Bom dia, tudo bem? Bom dia, meu amor. Como é que tá? Bem, você? Tudo bem. Chegou agora da Lu, né? Também. Deus abençoe. É. O que é isso aí, mãe? Batatinha? É batata com ele. Ai, que delícia. Só tá até a casca, nem tá bem molinha. Aí tem um pãozinho aqui, tem outro dela aqui. A Lu me deu esse pão aqui, ó. A Lu, que é pão de açúcar, que eu comi na casa dela ontem. E é uma delícia. Ela comprou mais hoje. Aí falou assim, quer levar um pãozinho de açúcar pra você tomar café lá? Eu falei, eu quero. Eu amei esse pão de açúcar, bem molhadinho a massa, bem gostosa. Mas aqui também tem pão, ó. Tem café. Aí eu vou dar cafezinho pro Lucas, o Lari ficou lá pra tomar café lá. Vai ter um mocotózão hoje aqui, ó. Eita, amigas. Pra quem gosta de mocotó, deixa eu ver aqui mais, ó. Olha o... Meu Deus, que bucho! Ah, vou mostrar pra vocês. O mocotó tá por baixo. Olha o capricho dela, a panela brilhando. Precisa de um espelho. Ó, mais mocotó. Duas panelas. É, ela arrumou o cabelo dela agora, ó. E é isso, vamos tomar um cafezinho aqui com a gente, amigas. Tô tentando lembrar pra na hora de virar a câmera, virar devagar. Porque eu tô vendo que tem comentário falando, né? Dani, eu amo seus vídeos, mas vira a câmera mais devagar. Eu não tenho labirintite, mas eu fico tonta. E eu também me vi na televisão. Falei, misericórdia, cada hora que eu viro, assim, até eu fiquei tonta. Entendeu? Então eu vou tentar lembrar, mas me perdoe quando não lembrar, tá bom? Isso aí é só um detalhezinho, mas a gente vai tentar arrumar e melhorar pra vocês, beleza? E é isso, gente. Olha, gente, pra vocês verem como aqui em São Paulo o pessoal usa bastante coisa do Paraná, ó. Até eu sem parede de dente aqui também. Tem várias coisas aqui que meu pai... Eu falei pra vocês, lembra no vídeo do... Acho que foi no Instagram que eu falei, né? O da placa do Michael lá, ó. As paredes de dente tem a pontinha de menta, tá vendo? E aí, ó, ele é muito bom pra limpar o dente. E é do Paraná também, é do Curitiba. Curitiba assim, do Paraná, né? E é isso, vou tomar um cafezinho agora, mostro pra vocês nosso almoço, mocotó. Amanhã é o casamento da tia, vai ter churrasco, vai ter almoço, vai ter uma apresentação na igreja, vai ter a festa da igreja, né? A igreja tá completando mais um ano de vida agora, Deus, e a gente vai estar lá também. Eu vou mostrando pra vocês um pouco desses dias aqui em São Paulo, tá? E um pouco da nossa viagem voltando pra São Paulo, um pouco da nossa vida em São Paulo, ou na Bahia, e vai indo assim, tá bom, gente? Daqui a pouco. Gente, olha que delícia que ficou o mocotó da minha mãe. Eu não sei fazer o que eu tava editando o vídeo. Mas ó, tem mocotó com bucho aqui. Ficou muito gostoso, gente. Vocês não têm ideia. Aqui também tem um pouco de bucho cozido. Aí aqui tem abóbora. Aqui tem bisteca. Aqui tem arroz e farinha aqui, ó.
Minhas migas, continuando o vlog. Gente, passou aí praticamente um dia inteiro que eu não gravei pra vocês. Porque acabou a luz aqui, né, energia, depois de uma chuva muito forte. Aí ficou São Paulo praticamente todo, né, sem energia. E aí meu celular descarregou. E eu não consegui gravar mais nada. Tava também escuro, sabe? E aí acabou que eu não consegui gravar. E aí, hoje teve o casamento da minha tia. Na verdade, não teve o casamento, né? Teve a festa do casamento por causa desse negócio da luz que acabou. O cartório fechou, foi aquela coisa. Não conseguiu casar hoje, mas ela vai remarcar. Mas teve a festa, no caso. E aí aconteceu muita coisa, sabe? Aí a Lu até gravou no canal dela, depois vocês vão lá ver pra vocês o que aconteceu. Ela gravou com mais detalhes, né? Que ela ia pra lá pro cartório. Acabou que não deu certo, vocês vão ver lá no canal dela. Mas isso acontece. Eu fiquei o dia todo sem gravar. Ontem à tarde todo e hoje o dia todo. E amanhã eu tô indo embora já, entendeu? Aí por isso que eu tive que vir falar com vocês aqui, pra vocês entenderem o que tá acontecendo, né? Porque do nada eu vou aparecer na Bahia, não, né? Do nada eu vou aparecer no ônibus de viagem. Aí então agora de noite eu vou arrumar minha mala, né? Organizar as coisas, os lanches, porque amanhã, meio-dia, a gente sai pra... da rodoviária Tietê pra Vitória da Conquista, né? De Vitória da Conquista, chegando lá, tem que pegar um ônibus pra Jequié, tem que pegar um ônibus pra Ipiaú ou Itajibá. Então pensa. Mas agora Deus por tudo, né? Deus dando saúde pra gente, a gente vai assim mesmo, né? Tá tudo bem, tá ótimo, né? Tá maravilhoso. E aí, vou mostrar um pouquinho da nossa hoje aqui pra vocês na casa da Lu. Tava na casa da minha mãe agora, fui lá. Eu fui pra igreja hoje, ó. Por isso que eu tô com esse negocinho aqui. Ó, soltou, o Lucas puxou. Era um negocinho do Novembro Azul que fala assim. Soltou. Fui pra minha igreja, né, aqui de São Paulo. Foi uma bênção, culto, amei. Vi um monte de gente, revi, né? O pastor, a pastora, vi tanta gente lá da igreja, os irmãos tudo. Foi tão bom o culto de hoje, foi maravilhoso. E aí chegamos agora da igreja, entendeu? E agora que eu vou arrumar mais coisa pra adiantar pra amanhã de manhã. Porque amanhã de manhã, a gente não precisa acordar tão cedinho, tipo, ah, 6 horas, 7 horas. Não. Porque se lá tá marcado pra meio-dia, a gente quer sair pelo menos 9 horas, 9 e pouquinha. Pra, né? Pra dar tempo de a gente chegar lá de boa, esperar, se ajeitar tudo, né? Então a gente vai sair umas 9 e pouquinha. Então se nós acordar 8 horas, se eu deixar tudo arrumado agora, mas acordar 8 horas, 8 e pouca, dá tempo de se arrumar e sair, entendeu? De boa, porque a gente vai pegar Uber, né? Pra poder ir. E é isso, gente. Mas hoje foi um dia todo de churrasco, né? Foi muito bom, muito gostoso mesmo. A gente reuniu a família todinha. Foi bom que eu vi todo mundo também, só que eu não gravei nada lá no meu canal, né? Foi corrido, né, gente? Essa viagem aqui em São Paulo foi bem rápida. Foi tipo 4 dias. Acho que 4 dias vai fazer amanhã, parece. O dia que eu vou embora. Foi uma coisa muito rápida, mas logo, logo a gente tá aqui de volta, né? A gente vai vir pra resolver as coisas logo, logo. Eu vou vir aqui de novo com mais calma, porque dessa vez foi muito corrido, na verdade, né? Mas tá ótimo, né? Glória a Deus, pelo menos eu vi todo mundo e foi bom, né? O Rafael tá ali, ó. Foi, tá quietinho. Eu tô pensando na vida. Ah, tá. Ali o Ró também, acabei de dormir. Oi, gente, beleza? Tá aqui no pé do fogão, chegou da igreja e tá ali. Caçando o que eu ia poder fazer. O que você tá fazendo aí, Lu? Tá fazendo uma pregnada de fazer. Sei que o negócio tá cheiroso, não sei nem o que é, mas tá cheiroso. Eu vou pegar a comidinha porque eu vou viajar amanhã, né? A gente almoçou no almoço, né? Então tem que jantar, comer uma coisa de sal. Meu Deus, né, mas. Fez um pão. Não precisa se preocupar, não, menina, porque, gente, já são. Não, mas. Já são 11 e pouco, mas chegou um pouquinho mais tarde, né? Que mas teve a festa lá na igreja, né? Tá lá, então tá fazendo uma fritando, não sei, tempero, né? Macarrão ali. Tem arroz aqui, outro tanto de coisa. Pois é, arroz é fresquinho, ó. É, ó, fresco, tá cheiroso esse arroz. Ô, Lu, vai querer isso aqui? Alguma coisa? Não. Tem grampinho? Ah, tô jogando pra fora. E é isso, gente. A Elu tá fazendo isso aqui. Eu vou lá na minha mala pra você ver como é que tá a bagunça que eu tenho que arrumar. Não sei nem por onde eu começo. E aí, Ró? Tá de boa? Só tranquilo, favorável. Ai, ai. Aqui, ó. Já vai até abrir a mala aqui, vai me ajudar a arrumar aqui. Tem uns lanches que ele comprou, né? Vou mostrar pra vocês os lanches. Como sempre eu gosto de mostrar, até pra mim mesmo ver, né, amor? Depois, né, quando a gente vai viajar de novo, eu fico olhando o vídeo pra poder ver o que eu comprei pra poder levar na viagem. Eu fico com esse vestido aqui, ó, da Shein pra igreja, com o meu sapatinho branco. O João vai abrir aqui que ele vai pegar a roupinha que ele tá com calor. Mas eu vou aproveitar e vou guardar a roupa que tá ali na cama que eu dobrei. Aí tem essas coisas aqui, ó. Mesmo isso aqui, que é um baú, né? Mas essas coisas aqui, tipo assim, tudo pra poder organizar. Mas não tá muito difícil não pra organizar, porque a maioria já tá organizada, né? Eu vou separar só a roupinha que vai usar amanhã, a roupinha que eu vou levar no ônibus, né? E os lanches que eu vou colocar na bolsa, mas o Job, pronto. Então vai dar certo, fé em Deus, né? Né, Job? Sim, com certeza. Vou lá pegar minha roupa que tá ali na cama da Lu. Tá dobradinha, que eu tirei do varal. Deixei ali em cima da cama. Vou guardar aqui nessa mala agora. Ó, gente, Job tá aqui arrumando aqui os lanches, né?
na bolsa. Ele comprou, né, amor? Suquinho, né? Pegou menos coisa do que a gente vê, porque a gente vê que não come, né? E agora torcida de cebola. Ah. Eu gosto de bolacha da Cid da Adri, que é muito gostosa. Olha! Esse não é bolacha gostosa, gente. Esse é bolacha da Adri. Então. Delícia mesmo, minha mãe. Muito boa. O que mais, amor? Tem esse novinho aqui, ó. Que também é gostoso, né? Pra comer assim, é salgadinho, né? Uhum. E tem amendoim dentro. Tem também, que a senhora você gosta muito, né? É... essa bolacha punk aí, né? Maisena. Formato de maisena. Eu tô fazendo um bloco de banana. Peguei também, ó, suco de sabor laranja, né? Del Valle. Ô, oh, amor, não tem aquela marca Tial, não? E pêssego. Del Valle. Não, mentira. Isso aqui, você abre agora? Já não tá aqui dentro, né? Ah, tá. Eu peguei também uma caixa de bombom, gente, ó. Já rasguei até pra colocar aqui dentro, ó. Pra diminuir o volume, né? Uhum. É melhor. Essa é a batata frita. E salgadinho, que é salgadinho normal. Que é a embalagem, é embalagem bem grandinha, assim. Muito gostoso esse salgadinho, que tem uma bola. E aqui tem tá um pacote desse pão. Agora é mais um que eu gosto bastante. Pão fuma. E peguei também... tem cinco desse aqui, ó. Bolinho. Panto, né? Pantinho, chama. Bolinho é. Recheadinho. Aqui tem uma água. Só que nem pegava pra comprar, porque na mala tem uma água. É. Já pegou outra. Um suco desse de maguari, né? É. Então, bom, a outra água eu vou deixar lá, tá? Só isso aí. A gente não vai gelar, mas não, porque tá bom. Se não ficar comendo coisa gelada, porque a natureza não tá muito boa. É isso, né? Vamos terminar aqui de finalizar as coisas. Vou voltar com vocês só amanhã. Que amanhã de manhã, quando a gente acordar, pra poder tomar banho, se arrumar, poder ir, eu gravo mais pra vocês, tá bom? Então é isso, boa noite, meus amigos. Eu vou desligar, porque já são meia-noite e meia, né? Vou desligar a câmera pra poder jantar aqui, tá bom? Beijo, até amanhã. Bom dia, minhas amigas. Hoje outro bom dia, de manhã. Vamos descabelar, mano. Misericórdia. Acabei de acordar. Já estamos ajeitando as coisas, que o Dani já tá fazendo um café ali, né, velho? É. Já fiz, né, o café. Só que eu tenho esquentadinho, ó, pra colocar no, na garrafa depois de tomar café. O jovem tá assando linguiça na airfryer ali da Lu. Pra poder ele comer, né? Que ele gosta de uma coisa salgada assim, né? Na viagem. E comprar assim, né? Joga muito caro. Na verdade, tipo assim, se for pra comprar, dá pra comprar uma, né? Mas aí você comprando em casa e fazendo assim, você faz algo bastante se quiser. Você vai barato, né? Eu vou colocar o café aqui na garrafa. E aí, gente, vou colocar aqui hoje. Hoje tá, aconteceu algumas coisas aí. E hoje eu tô muito, assim, feliz, né? Na verdade. E peço até oração, né, pelos irmãos que acompanham aqui o canal, né, que gostam da nossa família, pessoas que torcem. Quando tiver um tempinho, faço uma oração pela minha família, né, por mim. Só que a gente, tem hora que a gente não pudesse nem gravar, Vanessa, só que tem hora que a gente quer compartilhar nosso momento, nosso trabalho também, né. Eu tô gravando assim, mas eu tenho uma cara meio assim, sabe? E então, também nós já vai embora hoje, né, Dani? Vai embora hoje, tá acontecendo algumas coisas e a gente fica meio assim, sabe? Mas a gente crê no Senhor, que Deus está cuidando de tudo. E, né, é isso, né? Eu não posso falar muita coisa agora, mas só pra vocês orarem mesmo. A gente pede oração, né, por todos, pra todos vocês, né? Ore ao Senhor pra nos abençoar. A nossa família. A nossa família, né? Aí a gente vai... se arrumar correndo agora, já era pra estar desanimado já. É 10 pra 9, tipo assim, eles querem sair 9 horas. Só que eu vou correr aqui pra poder agilizar as crianças, né? E tudo. Eu vou tomar um banho, dar banho neles, só pra tomar banho agora. E a gente já vai correr aqui, tá bom? Daqui a pouco, quando a gente for sair, eu mostro pra vocês. Tá pra não atrasar a gente? Aí, só precisa atualizar vocês aqui, eu gravei agora. Tá bom? Beijo. Tô gripada também. Ô, gente, já estamos junto. Nós estamos indo, gente, pra rodoviária. Eu nem gravei despedida pra vocês hoje, né? Não deu, mas a gente tá indo agora, né? Já. E foi Deus, logo a gente tá chegando. Agora são 11 e pouco. Temos que estar lá meio-dia. Meio-dia ele não sai, tá? E é isso, né? Com a correria daquela. Eu tô muito sono. Essa madrugada não dormi nada, né? E vou tentar dormir no ônibus, assistir um puxado, dando descansada. Mas é isso, né? Logo, logo eu estou na Bahia. Aí eu conto pra vocês mais. Tá bom? Daqui a pouco.
Chegamos aqui, gente, no ônibus. Já estamos aqui, glória a Deus, deu tempo. Tava pensando que não ia dar tempo. E deu. A Lari tá aqui já, né, Lari? Faz o fogo do cabelo já. E é isso. As crianças estão aqui dormindo, ó. Primeira parada aqui. Aí eu já obedeceu, né? Aí eu fiquei aqui com eles. Que eu não vou acordar, mas estão dormindo. E aqui tá eu e aqui tá o Job. Ele tá outra moça. Gostei muito de ir aqui embaixo, porque o banheiro fica ali. E é poucas cadeiras que tem, tá vendo? E aí aqui é mais alto, ó. Aqui tem água. Copo, água. Lixo aqui. Aí ficou bom, coloquei cinto neles, né? E é isso. Ficou ótimo. Primeira parada aqui em Roseira. A gente desceu, levei lá no banheiro. O jogo pegou uma mitinha, porque a comida daqui é muito boa. Pra gente comer de hoje, porque aqui é gostoso, mas tem lugar que não é boa. Aí já pegou logo, né? A gente deu essa quietinha ali, ó. Graças a Deus, saindo tudo em paz, né? Eu tô um pouco gripada. E aí já vi, né, com esse ar. Nossa. Tá ruim, viu? Tomei um remedinho pra ver se melhora. Aí, ó. Aqui ainda fica próximo em São Paulo. O Job tá aqui, as crianças tá aqui. E é isso, gente. Ali eu deixei o pote no pote, sei lá, avisar, vomitar. Um paninho pra limpar mais, se vai precisar. Gente, paramos aqui naquela parada que a gente parou, né, Lari? Agora nós estamos aqui de novo. Aqui, aquela parada que hoje tem um monte de brinquedo. O João vai pegar um café, né, amor? A gente, né? O João vai tomar um café, né? Lari. Eu não vou tomar café, não. Só vou levar lá no banheiro. Tem comida lá no ônibus, você vai comer lá mesmo. E pronto. Só vou levar lá no banheiro e vamos voltar pro ônibus. Boca, senta, filho. Olha lá. Muito grande. Pronto, botamos aqui, ó. Estão arrumando aqui as crias. Eles lavaram aqui o ônibus, né? Agora estão limpando, limpadinho no chão, no banheiro. Tirou o lixo daqui. Aí que eu tô arrumando aqui de novo, ó. As bolsas. Aí coloquei o cinto. Aqui ao meu lado. O Job tá aqui, ó. Nesse canto. E é isso. Bora? Pra Bahia? Bora? Bom dia. Não sei na onde, gente. Aí amanheceu o dia, né? Na próxima parada a gente vai descer pra escovar o dente, né? Se arrumar. E glória a Deus, passou a madrugada, né? Porque a madrugada é mais difícil, né? Glória a Deus, já passou a madrugada. Hoje a gente chega lá, em nome de Jesus. E é isso, já vou fazer o banheiro. E agora tá sentada ali mais a Lari e eu aqui mais o Lucas. Tá vendo? Aqui não sei onde é. Não sei que cidade é essa. Gente, paramos aqui na parada, né, amor? 8 horas da manhã. Isso, gente. Paramos aqui agora. Já foi no banheiro, né? Lavou o rosto, escovou os dentes, né? Agora vamos tomar um cafezinho preto, né? Comer alguma coisa, né? Oi. Tinha que arrumar o cabelo da Lari um pouquinho. Passei perfume em mim, na Lara e no Lucas. Águia branca. Vou tomar só um cafezinho, vou botar pro ônibus já, tá? Fingi que tomei banho, só passei perfume pra dizer. Aqui é a parada assim, ó. Bem grande. Vamos lá então. Mas passou aqui da outra vez quando a gente foi. Lari tá comendo o que, Lari? Batatinha. Tá me pedindo faz tempo. Gente, 8h47 da manhã, tá?
Aí a Lari veio aqui comigo agora, que tá o baldinho dela, ó, se precisar vomitar, mas a graça dela não vomitou mais, né, Lari? Ainda bem, tá tudo bem. Ela não vomitou nem uma vez, na verdade, né? Eu dei só Dramin pra ela. Ontem dei um Vonal e hoje dei Dramin. É, né? Agora eu tô lixo pra colocar o coisa. Ou coisa. E aí, ó. O Job tá ali mesmo, o Lucas, ó. Aqui foi muito bom o lugar, gente, pra poder viajar, porque aqui tem água, ó. Aqui é o lugar da água, tá vendo? E ali não tem maleiro, né? Em cima, né? Mas aí a moça daqui, ela trocou com a gente o lugar. Ela trocou, ficou muito bom. Eu agradeci muito a ela. Porque o Job tava ali, né? E agora eu vim pra cá, ficou com a criança. E eu com outra criança, né, Lari? E ainda achei uma tomada aqui, ó. É. Tava mal triste quando ela tava descarregando. Eu falei, vixe. Porque aqui. Peraí, Lari. Aqui tem um negócio de carregar celular, tá vendo? Só que meu celular, o iPhone não entra ali, que ali é USB. E aí eu fiquei pensando, meu Deus, não tem uma tomada. E agora? Só na parte de cima, achei que tinha. Quando eu tava olhando, glória a Deus, ó. Uma tomada bem aqui, aí consegui carregar meu celular. Peraí, Lari. Aí consegui carregar meu celular. Aí aqui foi o melhor lugar. A parte de baixo não tem muitas cadeiras, ó. Mas é aqui o último, tá? Aqui atrás a gente é maleiro. E aqui também tem um ar-condicionado. A única parte que eu não gostei muito foi por causa do ar-condicionado. A única parte que a gente não gostou muito foi o ar. Foi das crianças, né? Porque assim, a Lari tava um pouquinho já com o nariz escorrendo e eu também tava um pouco gripada. Aí meio que deu uma pioradinha. Mas eu dei xaropinho pra ela, né? E aí depois isso aí ficou bem, né, Lari? Agora tá melhorando, né, de dia. Acho que só de noite que esfriou mais, né? Porque agora de dia já não tá muito frio. Pra chegar a dormir de pouco, se chegar, vai ser uma bênção. Porque uma hora sai o ônibus pra nossa cidade tá limpada. Se a gente chegar lá depois de uma hora, não tem mais nenhum ônibus pra cá de barro. Nós vamos ter que fazer várias ligações de cidade. Vamos ter que pegar uns 3 ônibus pra chegar até de barro. Se nós chegar lá antes de uma hora, não conseguir pegar o ônibus direto pra lá. Tô torcendo pra dar certo, né, esse horário. Quando estiver chegando em Vitória da Conquista, o Job vai já se arrumar logo, colocar o sapato, arrumar logo as coisas aqui, pra gente já descer direto no guichê. Deixar até a mala aí, só pegando, a gente pega a nossa mala. Vai logo ver se encontra essa passagem, entendeu? As crianças comeram bolinho que eu trouxe, sabe aqueles bolinhos? Agora tô comendo batatinha, tomou suco. Então, eu não comprei nada lá não, porque a gente fica comprando assim, pode até passar mal, né? Fica comprando muita coisa. Gente, aqui foi o lugar perfeito pra gente, porque aqui ficou, eu fiquei muito à vontade, sabe? Tipo assim, meu pé lá em cima. Porque aqui, as duas pessoas que estavam aqui, uma pessoa só que tava aqui já desceu. A outra que tá aqui é que trocou lugar comigo. Ela tava lá e veio pra cá. E ela já vai descer também. E aí, ó, nós vamos ficar à vontade. Com o pé pra cima. Oxi. O pé inchou, gente, um pouco. Quando eu fui pra São Paulo, não inchou. Mas agora deu inchada porque eu fiquei a madrugada toda com ele abaixado. Aí depois que ela trocou o lugar comigo, aí eu consegui levantar o pé, começou a desinchar. E agora eu vou começar a deixar ele mais assim pra poder desinchar. Olha como eu tô à vontade aqui, ó. Só de boa, aproveitando, mas glória a Deus, tá uma ótima viagem. Bom, minhas amigas, não chegamos ainda. Falta mais ou menos umas 3 horas de chegar em Vitória da Conquista, né, mãe? Então, eu vou finalizar o vlog de hoje por aqui, tá bom? E eu vou continuar o próximo quando eu chegar lá na Bahia e tudo mais. Lari, tá assim que ela quer o celular o tempo todo. Ó, carinha. E aí, né, tem limite. Mas é isso, nós vamos ficando por aqui. Não perco o próximo vídeo de chegar na Bahia. A tia falou que tá preparando já um almoço. Na verdade, nem almoço, né? Mas a gente janta, vamos chegar de noite. Então, ela falou.